Você vê a Fama de Volta ao vivo com galã, Chay Suede, aparece peladão em revista Meninas e conta final. Ele casou ou não casou com a Laura Neiva? A capa da Ela Revista traz Chay Suede pelado e totalmente nu. O ator de 26 anos diz que não tem pudor quando precisa fazer cenas de nudez. Eu fui perdendo qualquer pudor conforme a frequência das cenas em que eu precisava mostrar o corpo no set. Meus personagens sempre fazem cenas de sexo, no banho ou pelados mesmo. Os diretores gostam de tirar a minha roupa e isso simplesmente não é uma questão para mim. O ator ainda completou. O corpo em si é algo que você tem ali naquele momento. Estou bem com o meu. Me acho bonito. Ele é o resultado das minhas escolhas recentes. Se eu quiser mudar o jeito como meu físico está, eu consigo. São mudanças de hábito, apenas. Os padrões de comportamento é que são complicados. Para transformá-los, é preciso ter muita autocrítica, vontade e tempo. Com o fim da novela Segundo Sol, Chay precisou perder 5 quilos para viver um ladrão no thriller argentino 4x4. Em poucas semanas, tinha chegado à meta. Emagreci fazendo boxe, esporte que descobri há tão pouco tempo e no qual estou viciado. Faço quase todo dia, suar é uma questão de necessidade. Se acordo e não me exercito, sinto que o dia não aconteceu. Além do boxe, Chay também faz musculação e levantamento de peso olímpico. Ao TV Fama, o rapaz já tinha apresentado esse visual diferente. Eu tô com esse cabelo, esse visual, pra um filme já que eu tô fazendo aqui em São Paulo. E já tô caracterizado, na verdade. Ah, eu tive pouco tempo. Eu tive uma semana de descanso entre a novela e o filme. E, eu tentei descansar, relaxar bastante e recomeçar mesmo o processo do zero. É difícil sair de um personagem depois de tanto tempo. Você encorpou por conta do Ícaro, não foi? É, devo ter ganhado, sei lá, alguns quilos. Cara, porque tu publicou uma foto agora, hoje. Não, eu tô bem mais magrinho agora. Ouro, e aquele tá mais musculoso. É luz, né? É luz. Ah, no elevador, não. É luz, elevador. É luz, elevador. É luz, é luz. Bota a luz na gente que a gente gosta. Você, isso mesmo, é. A publicação, Chay contou que se policia muito para tentar deixar o machismo longe de suas atitudes. Procuro ser mais feminista a cada dia. Como o machismo é algo intrínseco, fico atento a tudo, nas minhas mínimas atitudes. É preciso estar de olho nos detalhes porque o machismo sobrevive nas pequenas coisas. Não há mais espaço para um homem não ser feminista. Depois de uma reforma que durou 4 anos, Chay acaba de chegar em sua nova casa. Construída nos anos 1970 no Alto de Pinheiros, em São Paulo, com um jardim cheio de árvores frutíferas e até palmeiras imperiais, a casa foi o local escolhido por ele para viver com a noiva, a atriz Laura Neiva e seus 5 cachorros. É o lugar dos meus sonhos. Parece uma casinha de fazenda. Quando entrei, tive a certeza que deveria comprá-la. Temos pés de limão, goiaba, tangerina, pitanga e lixia ao redor dela. Laurinha e eu, que adorávamos receber os amigos para festinhas diurnas no nosso apartamento na Gávea, vamos continuar armando os nossos eventos aqui. E o cardápio é elaborado, se liga! Sempre preparamos moquecas, uma baiana e uma vegetariana para ela, que não come carne. Sou muito caseiro, adoro cuidar da casa fazendo faxina, ouvindo música, cozinhar o almoço do dia a dia e até escutar o barulho da máquina de lavar batendo roupa. Laurinha é que cuida mais da decoração, sabe os nomes dos designs, fica pesquisando novas peças para os ambientes. Muitos dos móveis da casa foram desenhados pelo casal. Chay conta que adora ter peças únicas, ele também cria as joias que usa. Estou sempre com muitos colares, pulseiras e anéis. Todos têm frases, significados e segredos.
Já sobre as tatuagens, Chay disse: tenho 11 ou 13 que vão de mapa do Brasil no braço esquerdo, a palavra Hillary no peito. Não sei ao certo, também não gosto de contar os significados. Há coisas que prefiro guardar para mim, mas algumas são mais óbvias, como o caranguejo do signo de Câncer. Sobre a exposição na mídia, ele garante que não é incomodado, nem mesmo quando interrompeu o noivado com Laura, no auge de seu personagem em Segundo Sol. Você se expõe o quanto quer nas redes sociais, isso é fácil de administrar.